Os torcedores realmente desistiram de fazer o protesto aqui na Serrinha. O ônibus do Goiás acabou de chegar, 8 horas e 22 minutos, e nenhum torcedor aqui. Um forte esquema de policiamento que escoltou o ônibus do Goiás até aqui a sede da Serrinha. Vários policiais aqui na calçada, mas nenhum torcedor para protestar. Então, desistiram do protesto, o Goiás chega em casa e na bagagem, mais uma derrota. Perdeu para o Criciúma por 2 a 0. O Mais Esportes acompanhou todos os detalhes. E sem cópia. Vocês se judiaram, não tem nenhum torcedor? Está tudo tranquilo aqui, nós estamos com um efetivo aqui muito bom. Todos estão conscientes do seu dever aqui e está para tranquilidade. Sobre a manifestação lá no aeroporto de Goiânia, alguns torcedores reclamando da ação da polícia, se intimidar, não quiseram vir para cá. Como que o senhor viu esse tumulto todo? Eu não estava lá, né, e nem tive conhecimento do que aconteceu lá. O que eu posso falar de onde eu estou aqui. Aqui nós, da hora que nós chegamos aqui, tranquilo, não compareceu nenhum torcedor, ninguém reclamando também. Atividade nossa tranquila. É papel da polícia também resguardar o time do Goiás? Não é bem o time, é a segurança pública, né? Nós resguardamos a segurança do cidadão. Eles são cidadãos e nós estamos aqui para resguardar.